princesa que não usa coroa, ela usa boné. Não precisa de salto, ela para o baile só de tênis no pé. Ela tem o brilho. Cuida, cuida, turma! Cuida, menina! Galera, tamo aqui. Ô, paisajona, tu é doido. Vai entrar aqui, ó, numa becozinha aqui, federal, daquele jeito. Vou dar uma voltinha com a cachorrada. Olha aí como é que tá aí, né? O movimento aí. Quanto mais entremos, dá uma voltinha. Tá aí o casco de arroz aí, mais nós aí na área. Belinha tá ali, Belinha. Bora. Bora, bora. Priscila. Pirata, galera. Tá com visão nordestina, pirata. Viu? Na casa dele lá. Esse dia tem, nós vamos marcar uma aventura pra nós trazer ele. Vai ensinar ele lá também. Vamos ensinar, né? E nós temos com a Priscila aí também. Vai ensinar. Então vamos passar aqui, vamos dar uma descida aí, uma despegada, vamos dar uma averiguada aí, né? Na caatinga aí, nos passadores. O que é que nós acha de interessante aí? É, sei que não acha vestido de caetu aí, mostro pra vocês também, né? É limbu. Então tá. Deu uma estiada, mas não foi dessas coisas não. Mas eu tá brindando forte, né? Agora já é 9 horas. Nem parece, viu? Dá uma entrada e vamos ver o que é que nós acha interessante aí, cabeça dentro aí. Bora! Vamos! Galera, quando chegar aqui no barreirinho, é aqui que tem um porcinho aqui. Vou dizer pra vocês, bicho, o mato tá fechado, viu, velho? Molhada as botas, já vi. É. Louis Vray danado. Molhado. E lá, vamos lá dar uma. Pra mais uma aventura, né? Deixando o like aí, se inscrevendo, compartilhando, ó. Cuida, cuida. É, Belinha, agora uma hora dessa, bicho, entra dentro d'água. Cachorro. É não? Fundo não, aqui não. Ó, ó. Lambuzinha, tava bem aí, galera. Vendo? Tudo de filhote nesse tempo. Cuida, turma. Galera, os cachorrinhos, ó. Dando uma voltinha aí, volta, chega, vai, de novo. Aqui debaixo do embuzeiro, encostando uma lembrinazinha. Ficando os embuzinhos. Coisa top aí também, que nós estamos aí, né? Faca Zona Federal. Nem viemos de perneira, né? Andando mais por vareda, mas indo na frente, vamos entrar no mato ali, pra nós dar uma olhada no bebedor que eu botei lá, no outro lado do mato. Bob e Belinha já pisaram em meio do mundo. Priscila tá ali. Então é isso aí. Chupar uns embuzinhos aqui, daqui a pouco nós prossegue aí pra frente, viu? Esse tempo aqui, galera, é arriscado o cara achar e cai tu, viu? Uns embuzeiros. Tem umas passadas aí, vamos ver como é que tá ali pra frente. Quando passaram correndo lá. O quê? Deixou eu passar correndo ali. Cenário bonito aqui, viu? Cuida, turma. Galera, mano. Barreirinha aí, ó. Cheio, no meio do mato aqui, do mameleiro, viu? Que vai dar uma rebanção terrível aqui, viu, bicho? E os cachorros correram lá naquela hora, e agora nada. Sei não o que foi que eles viram, não. A tinha tá cheia de lambuzinha aí, nova. Só voando pra todo lado, bicho. Doido, correndo atrás. Vamos lá, uns caseiros aí ali na beira daquela cerca. Depois não
entrar pro outro lado da caatinga lá nos embuzeiros pra nós ver se não vê algum vestígio. Oxi. Entrou aqui dentro. Qual que é? Aqui o tatu é peba, entrou agora. Eu vou terra pra trás. É, vamos ter que botar tatuzeiro aí. Acho do casco aqui. Botar a armadilha aqui, galera. Se der certo, pra mostrar pra vocês. Quero saber o que é esse bicho que tá andando aqui. Só lembrando, nossa intenção é soltura, beleza? Só pra nós. É curiosidade mesmo de saber o que é. Pelo jeito aqui é tatu. Ah, bicho, olha. Tanto de rastro dele aqui, ó. Olha, galera. Vocês estão de pegada aí, ó. É um tatu. Um tatu, isso daqui. Tem tempo, viu? Mora aqui. Entrou não aqui, foi cavando, foi com força. Hein? Não vamos esperar tudo. Bob e Priscila. A velhinha já chegou. Nós a gente tá entrando pra essa região aí, galera. É a madeira deita, hein? Aí, ó. Tatuzinho ainda, pra saber se ele é fêmea ou é macho em breve aí. Tá botando uma armadilha aí pra nós ver. Se nós conseguimos pegar pra mostrar pra vocês. Cuida, galera. Pra ver se é uma caatinga boa lá. Ali já vem muito rastro de tatu. Muito vestígio, rastro de tatu atravessando essa trilha aqui. Tanto pra cá, ó, como pra cá, voltando. É cimento de emburana. Emburana de cambão, ó. Planta medicinal, galera. Emburana aí, ó. Acredito que esse veado ainda tá passando aqui não, olha, bicho. O acho, ó. Galera. Pé de um pereira aqui. Próximo do outro embuzeirinho ali na frente. Veado aí, ó. Tem demais. Mais demais. A caatinga tá fechada, viu? Tu é doido, velho. De bobo, ó, de bobo, peraí. Belinha passando lá na frente. No rastro, ó. O viado passou aí. Dificuldade, galera, pra passar aqui agora. Sai, Priscila, vai. Começou. Acha a raiz aí, cachorro, pra tu puxar. Bora. É, acabou, véio. Agora aqui eu vou lhe dizer. Qualquer sei que a lapada é segura, galera. Cheio de buraco aqui, todo canto. Todo vestígio. Cheio de vestígio. Se nós sair ali do outro lado ali pra tá finalizando com vocês ali no outro barreiro, no outro barrinho que tem pra ali, viu? A tinga fechada do trem, bicho. Tu é doido, véi. Aí você tá bonito agora, o mato lhe cobrindo, viu? Aí, galera, agora aqui tá uma... Rapaz, caba, véi.
Tá na minha cintura, bicho, que o capim deu aqui. Ah! Mas essa beira de riacho, tio, tá dando na cara. Viu, galera? Presta andar nesse tempo. Eu, claro que é pegar e soltar, né? Só eu fazer um vídeo pra vocês. Pega e solta na caçada de teste, mas... Como tá nesse tempo assim, quaresma, essas coisas, tem muito filhote. E é arriscado eles pegar fora, né? Então, não é bom acabar tá arriscando muito, não. Deixa eu passar mais a quaresma aí. Vamos tá arriscando aí uma caçada de tio do estilo pega e solta, né? Mostrando pra vocês. Mas por enquanto, tento dar essas voltas mais por longe de beira de riacho, porque é arriscado achar muito tiozinho novo, né? Então, acaba evita. Dá uma andada pra ver como é que tava depois da chuva aqui. Ficou tudo cheio, tudo verde, graças a Deus. E é isso aí. Olha que maravilha aí, ó. Olha. Cachorro entrou dentro d'água. Dois paturizão. Tô bem ninhado, olha o jeito, ó. Querendo sentar de novo. Cachorro entrou dentro d'água. Galera, vamos estar finalizando com vocês por aqui. Beleza? Fica com Deus. Até a próxima aí. Só lembrando aí que quem quiser estar entrando no grupo aí das ações aí do canal, tá deixando o link aí na descrição, viu? Só entrar se for participar mesmo aí das ações, galera. Grupo de rifa, certo? Então, se vocês quiserem, eu vou estar deixando aí o link aí na descrição aí, viu? Se quiser participar aí das ações aí, PCP, acessórios, só vai estar entrando aí, beleza? Nós estamos esperando vocês lá no grupo lá. Show, menino. Fica com Deus. Até a próxima aí.